O incêndio aqui na maternidade Frei Damião, que fica na Avenida Cruz das Armas, começou por volta das 10 da noite. E segundo informações dos próprios funcionários, tudo começou nessa ala aí. É o almoxarifado da maternidade, que fica entre a maternidade e o Centro de Especialidade Odontológica. Os funcionários acreditam, isso vai ser provado ainda através de perícia, que esse incêndio começou através de um curto-circuito em um ar-condicionado. Essa é a afirmação e a informação dos funcionários aqui que conversaram com nossa equipe, não quiseram gravar entrevista, evidentemente, mas passaram essa informação. E aí o fogo se expandiu rapidamente. Rapidamente o fogo se expandiu, foi muita fumaça aqui no local. O corpo de bombeiros foi acionado, chegou aqui com muitas viaturas pequenas e dois caminhões de combate a incêndio. Os bombeiros caíram em campo e em aproximadamente meia hora, uma hora, eles conseguiram controlar o fogo. A gente conseguiu chegar ao foco do incêndio no almoxarifado, isolou o local para não se expandir para outras áreas e está fazendo combate dentro do almoxarifado agora. Então só atingiu o almoxarifado? Atingiu o almoxarifado e alguns outros setores nas proximidades. Mas a gente conseguiu isolar o hospital, principalmente um setor do bloco cirúrgico e da UTI neonatal, por precaução, na verdade, para evitar qualquer risco maior. O que ocasionou o incêndio? A gente ainda não sabe, mas segundo funcionários, iniciou na parte elétrica. Mas aí a gente vai solicitar a perícia para que ela venha e defina o que realmente aconteceu. Nesse momento, 11h40 da noite, mais uma ambulância saindo aqui da maternidade Frei Damião, transferindo pacientes. Dessas aí vão para o HU, porque a maternidade Cândida Vargas não está aceitando mais. E as criancinhas, 6 bebês, foram levados para o hospital Edson Ramalho. E mais duas ambulâncias estão chegando aqui nesse momento para transferir mais pacientes para o hospital universitário e também lá para o Edson Ramalho. Segundo informações do Corpo de Bombeiros, todo o sistema de oxigênio aqui da maternidade Frei Damião foi desligado. Por esse motivo, todos os pacientes que estavam em UTI e que estavam precisando desse material, desse oxigênio, estão sendo transferidos.